chegando em Tamburi. E é uma zona legal, hein? Eu já vim. Muito boa. Chegando em Boiçucanga, como diz meu pai, boi sem tanga. Olha aí que viso legal, hein? É. Essa praia tem muito buraco, pra criança não é muito boa não. Tô descansando um pouquinho ali. Molecadinha dando rolê de skate.
pra acompanhar os caras não, mano. Os caras se jogam mesmo na curva. Então nem aí. Grande Maresias. Chegamos. Eu só ver onde vai parar. Vai ter aquele ranguinho esperto. Dar uma relaxada. Depois pegar a estradinha de volta. Thank you.
Condomínio fechado. Vila Maraê. Só indo pegar uma prainha. Esses bequinhos aqui vai tudo na praia. Praia de Maresias. Os brinquedinhos aí. Eita, sem onda hoje. Um bongo, a loja dá um bongo. Vamos parar aqui em frente à praia aqui.